moro aqui há 32 anos, sou produtora rural, sempre fui produtora rural, sou filha de produtores rurais. Eu vivo, a minha renda é da produção rural. Eu tenho uma agroindústria, onde eu processo pestos e pastas, e alguns doces de pimenta, geleias de pimenta, com um aproveitamento em geral da minha produção. Produção, né? Tenho hibisco, tenho geleia, tenho pestos. Produto, acho que tudo, né? De quase tudo, né? De horti granjeiro, né? De alface, de couve, eu gosto muito das coisas diferentes, né? Tem espinafre japonês, couve shingensai, couve rábano, então eu vou procurando sempre umas coisas diferentes, né? Porque eu faço a feira lá da José Bonifácio, da Tristeza, e tem o restaurante também que eu entrego, né? Quase que depois eu venho aqui pegar, tá? Tá bom. É isso? 1,50. Falou, obrigado. Vou deixar separados os dois. Dois? Na volta eu tá? Vou dar certo aí. Aham. Uhum. Olha, é muito bom, né? Delícia, né? Vai, tu pega dois pezinhos assim, para fazer umas panquecas. Eu faço uma panquequinha que é o único jeito que a minha filha come, né? Sim. Ah. Daí eu faço. Bem, daí rapidinho, ela... refoga rapidinho. É. É. Vai, o gosto, né? Assim. Muito diferente. Depois eu pego aí, então. Tá bom. Obrigado. É. Talvez você não saiba, mas a cidade está em disputa. De um lado, construtoras e imobiliárias que enxergam Porto Alegre como uma mercadoria e querem transformar todos os espaços em lucro. De outro, mulheres e homens que veem a cidade como um lugar para se viver, onde se acolha dignamente todas as pessoas, tenham dinheiro ou não. Onde se respeite a biodiversidade local, suas matas e ambientes naturais, seus animais silvestres e sua produção de alimentos. Tem uma Porto Alegre que fica para trás dos morros, em direção ao sul, com centenas de nascentes de água, florestas que regulam o clima de toda a cidade, onde ainda vivem bugios e outros animais ameaçados de extinção. É nessa região única em que a Mata Atlântica se encontra com o Pampa. E é daqui que vem boa parte dos alimentos que abastecem a CEASA e as feiras agroecológicas que se espalham pelos bairros. Uma cidade com caminhos rurais, com um importante papel de resistência cultural. Toda a produção de gado que vinha de Viamão para abastecer a cidade com carne, passava por aqui, vinha até Belém. Havia uma troca de produtos, né? O dinheiro não circulava tanto na época. Então se entregava aqui de olarias, que eram áreas de muita produção de tijolos. A troca então de tijolos por carne, por gado. E também uma grande produção de carne de porco, criação de suínos. A cidade começou seu crescimento naquela região do centro histórico, do gasômetro, cais do Porto, né? Ali do cais Mauá, mercado público começou por ali. Já atingiu as cidades da região metropolitana, Canoas, Alvorada, Viamão. Né? E essa barreira geográfica durante alguns anos, até a década de 70, 80, foi o que dividiu a parte rural, né, ao sul, da parte mais urbana ao norte da cidade. Ah, mas eu não sabia que tinha uma área rural em Porto Alegre, né? Eu não sabia dessa produção, eu não sabia que era bacana, eu não sabia, né? Então, é uma coisa que as pessoas não sabem, né? Não sabem, muitos não sabem, que tem essa área tão boa aqui, né? Que já tivemos grandes, né, tambos de leite, tivemos produção, o pessoal produzir, né, de suínos, de tudo, que estão proibindo suínos, estão proibindo um monte de coisa e cada vez dificultando mais, né, para que as pessoas parem de produzir. Então a gente conversa muito, aí o cara diz, ah, eu adoro a minha terra, nunca vou vender. A gente fica pensando, pô, nunca, né? Não é que a gente não queira, eles vão te obrigando a vender, né? Eles vão chegando com um imposto, né? Em Belém Velho, meu professor, nunca me esqueço, comprou muito faceiro uma área, pá, ficou contente, nos contou. Em seguida veio o imposto para ele de 23 mil por ano. Ele disse, pô, eu vou ter que entregar meu carro agora para poder pagar o imposto. Vendeu as terras, quer dizer. Então, tu vê que não adianta tu dizer que não vai, né, que eu vou ter para sempre essa terra. De alguma maneira eles vão tentando, né, te afunilar. Especulação imobiliária é a mesma coisa, né?
Eles vêm, aos poucos vêm. A gente vê com muita preocupação essa expansão desequilibrada, essa expansão sem um correto mapeamento da indústria imobiliária de Porto Alegre em relação à Zona Sul. A Zona Sul já perdeu algumas das suas características, era uma zona essencialmente rural, de pequenos agricultores, né? Hoje ela vive uma expansão imobiliária e a gente está permitindo essa expansão sem saber exatamente qual é o patrimônio que a gente está perdendo do ponto de vista ambiental. Se tu olhar aqui, está acontecendo isso, é desmatamento, é venda irregular de terreno, né? A gente que anda bastante por aqui sabe que está acontecendo isso. Quanto tempo que tem esses condomínios aqui? Eles estão aqui, o movimento deles inicia lá para o ano 2001, 2002, mas nas licenças começa lá em 95, 96. Vieram para cá e eles prometiam que ia ser desenvolvimento. Nós íamos nos modernizar, tudo, as escolas iam melhorar, ia ter escola qualificada para as mulheres se qualificar e arrumar empregos de qualidade dentro do empreendimento, ia ter paisagismo, ia ter curso de eletricidade, lá, lá, lá. Nunca. Isso foi só num discurso quando fizeram o primeiro encontro para cumprir as etapas da licença ambiental. É um mundo de plástico que eles criaram para eles, dentro de pleno novo. Nós ter um alimento do lado de um monte de condomínio, quer dizer, o alimento tu produz, mas a água, a tua água não vai ser mais, né, potável, né? Alguma coisa tu não conseguia, tem a poluição do ar. Quer dizer, então aqui é o pulmão de Porto Alegre, né? Imagina se não tiver a zona rural, como é que vai ficar a temperatura em Porto Alegre? Eu estava comentando até agora há pouco, eu faço 3 entregas por dia. Ah, você pode me entregar aqui? Pô, nós estamos dentro de Porto Alegre, né? Restaurante e a colégio ali, pô, é fácil de entregar. Agora, pô, já está mais afastado, tu vê a dificuldade do pessoal que vem do interior aí, né? Para fazer feira, né? Pô, se organiza, um caminhão cheio, aí vem e tal. Pô, nós estamos aqui dentro, né? É fácil, as escolas conseguem receber o produto fresquinho no dia. Pô, eu colho de manhã e estou entregando para um restaurante, deu meio-dia, né? As crianças vêm aqui, passam o dia, plantam, né? Convivem com isso aqui. Colégio particular, né? Crianças que estão acostumadas a viajar, que vão para a praia, vão para fora do Brasil e tudo. Aí no final dizem assim, tio, foi o melhor dia da minha vida. Diz, pô, mas como assim melhor dia da tua vida, né? Eu fico pensando, eu penso assim, melhor dia da vida deles. Passar o dia aqui numa propriedade. Os caras que viajaram, vão para Garopaba, vão para São Paulo, vão para Rio, vão para Disney, né? Eles, o melhor dia da vida deles foi passar aqui, na zona rural de Porto Alegre. Então eu acho que o mais importante é isso, né? É que tem essa... é preservar essa área rural para que não acabe nunca isso, né? Mesmo dizendo que a gente quer reconquistar a zona rural, mas nós legalmente nunca tivemos uma zona rural legalizada, porque não temos políticas públicas para esse serviço. Não adianta tu ter legalizado a zona rural, ou demarcada, como hoje estão propondo, demarcar uma areazinha ali fechada, né? Isso não tem política pública para a agricultura, ou seja, a gente está na resistência. É uma resistência de estar aqui produzindo porque a gente gosta, faz uma opção de vida. Eu estou limpando, botando manjericão para temperar uma pasta de cenoura. A gente vê que é uma área que está numa disputa realmente e que tem a necessidade do poder público estar intervindo com o planejamento, né? Toda a questão de impacto de vizinhança, toda a questão da produção primária está no meio disso tudo, né? Então a gente tem uma diversidade de usos e o poder público sim tem que estar presente aqui para esses desprendimentos não estar prejudicando essas pessoas que estão produzindo muitas vezes o nosso alimento. Aqui no fundo nós temos, né, o Alphaville 1, uma área de mais de 100 hectares que sofreu uma grande intervenção de corte e aterro, né, foram mexido bastante realmente no terreno, teve uma intervenção em vegetação também bem considerável, né, e é uma área que foram feitas ruas e foram vendidos os lotes, né, muitos deles vendidos na planta para especulação imobiliária, está revendendo isso por um valor agregado muito maior.
E com esse recurso eles adquiriram outras áreas, né, a valor baixo, áreas que antigamente eram áreas rurais, né, áreas com empreendimentos rurais. Já adquiriram uma área 3 vezes maior, de 400 hectares, né, no entorno da Restinga, que é um bairro de periferia, então vai ter todo esse impacto, né, dessa segregação, né, do condomínio de classe alta com a questão do bairro Restinga. É uma área 3 vezes maior, de 400 hectares, de morro com nascentes, com uma série de restrições ambientais, com corredores ecológicos. E, inclusive, tem a Alphaville 3 numa área de um pouco menos de 100 hectares também, que está em processo já de licenciamento ambiental. Se for para botar uma casa numa área da prefeitura, não pode fazer. Porque tem a maricá, porque tem uma figueira, porque tem isso. As árvores. A ISMAN. É um problema sério que eu tenho com a ISMAN. Que eu vejo a ISMAN aplicar. Ah, não pode. Porque tem a plantação. É vegetação nativa, não pode mexer. Ok. Mas por que que o condomínio lá, de 10 salários mínimos para fora, pode arrancar até a figueira? Ah, mas eles vão transplantar. Quando e onde? A plaquinha, eu tenho várias fotografias daquela plaquinha. Vai ser reposto, não ser, vai ser reflorestado em tal lugar. Mentira. Não foi. Para um pobre tu não pode tirar, mas para o rico tu pode. A que custo? Meio ambiente que eu digo. Lado, multiplicam-se os condomínios de luxo, por outro são os condomínios populares do programa Minha Casa Minha Vida, construídos para comunidades que são expulsas do centro pelas obras viárias e pela especulação imobiliária, que os força a migrarem para áreas mais periféricas. A falta de moradia de baixa renda pode ser suprida nos vazios urbanos destas áreas centrais, que já dispõem de infraestrutura, mas comunidades populares inteiras são removidas para que a cidade se reorganize. Pagam sozinhas o custo dessas mudanças. Vão morar na Zona Sul por falta de opção ou por imposição. Seus direitos são frequentemente violados. O IBGE trabalha com 59 mil habitantes na Restinga. Eu, moradora da Restinga, não sou do IBGE, nunca fui. Fiz uma pesquisa para o Moinhos em 2010. Para levantar a quantidade de habitantes, o tipo de doença. Fizemos uma pesquisa. Em 2010, na Restinga, a gente contou 130 mil. É mais que o dobro, né? Mais que o dobro do que o IBGE conta. Então, qual é a desculpa? O IBGE diz que faz. Olha, eu moro aqui há 20 e tantos anos, nunca vi eles aqui em cima. Lá é mais na proximidade do Guaíba, né? O bairro Guarujá, Ipanema, Morro das Abertas, sendo urbanizado também. Morro da Tapera, bem mais conservado. Morro Agudo, com Alphaville no pé do morro. Bairro Ípica, chegando na Restinga. Ao fundo, Morro São Pedro, o morro mais conservado de Porto Alegre. Nós temos aqui no Clara Nunes mais de 700 famílias morando. Isso aí gera quantas mil pessoas e não tem um posto de saúde para esse pessoal consultar. Eles têm que caminhar 4 quilômetros para ter uma consulta médica e é difícil agendar, é difícil marcar, sempre tem falta de médico. Falta de medicação, nós somos esquecidos pela prefeitura, porque o patrulhamento nas ruas não existe, é muito difícil, o ônibus é péssimo, horário de pico, os ônibus são lotados. Eu tenho um filho especial, deficiente físico, às vezes ele vai de em pé daqui até o centro, o problema dele é equilíbrio, ele não tem equilíbrio. Então, um posto de saúde é longe da comunidade, porque nós não temos na comunidade posto de saúde. Enfim, farmácia, agora que abriram aqui uma. Então a infraestrutura aqui é muito ruim para os moradores e cada vez vem mais gente e as coisas não melhoram. Eu acho que eles vão só botar mais gente aqui e continuar nessa pouca infraestrutura. Eles só estão atrolhando de gente, de vilas lá do centro, que eles têm que tirar a população de lá, trazer para cá, igual não melhora nada, porque eles já trouxeram para o Repouso do Guerreiro ali quantas mais famílias moram ali e não teve mais ônibus, não teve mais
ajuda nenhuma da prefeitura para cá para melhorar. Na Zona Sul, existem aldeias das 13 etnias indígenas que vivem no estado. Os Guarani, os Caigangue e os Charrua estão em pequenas comunidades que se mantêm principalmente com o artesanato. E a matéria-prima que usam vem boa parte das matas da região. Atualmente, eles circulam com liberdade pelas propriedades rurais. Mas a transformação destas áreas em condomínios de luxo ameaça esta dinâmica, sua forma de vida e seu sustento. Tem essa polêmica que se é rio, se é lago, o que é, o que deixa de ser, né? Mas eles, né, essa vertente que fala dos índios, e o nome seria Guadibe, seria uma baía, uma enseada. Essa aqui é a parte de trás do Morro do Arado, onde é a sede central da fazenda, né? E nós vamos passar agora pela uma prainha que para nós aqui é conhecida como a Praia do Morcego. Né? É uma praia muito bonita, de difícil acesso. Né? E esse lugar aqui é mágico, né? Para todo esse pessoal que conhece essa orla aqui, porque o pessoal, quando vem a Belém Novo, só vê a parte interna da Bahia. O outro lado não tem como, senão de barco. Já foram embora. Tem um deitado lá atrás, lá. Uhum. Putz. Só vou levantar aqui. É, foram. E do gato. Cheiro do mijo do gato. Cheiro do mijo do gato. Tá sentindo? E graxaim também, né? Aqui cruza bicho, Dico. Tinha umas pegadas ali. Aqui também é outra saída, ó. Era de ver uma merdinha de capivara aí. Não. Não vai conseguir, entrou lá. Os ovos de tartaruga. A princípio, um graxaim ou um lagarto deve ter descoberto antes de nascer as tartaruguinhas. Tua família morou aqui nessa região, lá no canto do morro, né? Não, tu morou lá no canto do morro. Aqui morou. Seu Olavo, tava seu Olavo, né? Lá, que pescava o pai, o tio, meus outros. Ah, antes dava quantidade de tainha, bagre, traíra, dava curvina, e essas outras espécies que hoje não se vê mais. Tem que ter mais interesse da parte política, né? De ter mais investimento, mais fiscalização, porque aquele antigo cara que plantava tem que incentivar a nova geração a ficar na terra. Tem que incentivar o pessoal que pescava a pescar, mas tem que ter o peixe. Que só existem em Porto Alegre? Tem as duas coisas, né? Espécies ameaçadas, o bugio é uma delas, que a gente tem mais estudos, assim, né? Uma espécie que tem distribuição em toda a Mata Atlântica, boa parte dela. E hoje no estado do Rio Grande do Sul é considerado ameaçado de extinção porque
enfim, principalmente por perda de hábitats, né? Porque eles são animais que vivem em florestas, então desmatamento, diminuição de áreas de florestas faz com que eles perdam seus ambientes de vida e aí com isso são considerados ameaçados de extinção. Eu desenvolvo uma pesquisa aqui no LAMI, que é em relação à previsão e prevenção de acidentes com bugio ruivo, em relação a choques elétricos, atropelamentos e ataques por cães, que é resultado da urbanização. Eu escolhi aqui o LAMI porque é um bairro de Porto Alegre com uma característica peculiar, onde os moradores convivem diariamente com animais silvestres no pátio das suas casas. Como não tem uma mata contínua, eles acabam se deslocando pela rede elétrica e aí acabam tomando choque ou tem que descer no chão para atravessar uma rua e são atropelados, né? Ou algum cachorro acaba atacando. Então a gente, identificando esses conflitos, criou e confeccionou pontos de corda para travessia de fauna. O bugio ruivo é uma espécie que habita a Mata Atlântica. Porto Alegre tem Mata Atlântica, né? É importante manter a biodiversidade em geral, porque todos os animais têm alguma função na natureza, né? O bugio ruivo, por exemplo, tem função de dispersar sementes, porque ele se alimenta de folhas e frutos. Então, por onde ele passa, ele vai plantando sementinhas, né? E fazendo a manutenção da floresta. Isolamento em fragmentos florestais, né, eles são perigosos porque acaba que os animais não conseguem sair dali, isso funciona para animais e plantas, né, mas pensando nos animais, eles ficam muito isolados, então acaba tendo cruzamentos ou extinções locais, né, eles não conseguem manter uma população numa área pequena, isolada. Quando a paisagem é mais rural, né, uma menos urbana, assim, menos estrada, menos cidade, os bugios, eles até expandem a área de distribuição. Então, as áreas, às vezes, ficam mais abandonadas, aumenta a área de floresta, e aí os bugios recolonizam essas áreas. E a situação hoje é que, no extremo sul de Porto Alegre, a gente ainda tem uma paisagem que permite, né, esse fluxo de animais, né, eles conseguem se deslocar ainda. Então, é uma grande chance de se fazer, de se estabelecer os corredores, de se definir essas áreas, de planejar como que vai ser as mudanças na paisagem daquela região daqui para frente. Assim. O município de Porto Alegre não tem um zoneamento ambiental, então está se permitindo empreendimentos sem saber a quantificação e a qualificação das perdas ambientais que nós estamos tendo. Antes da cidade decidir sobre se vai empreender aqui ou ali, o papel número um da municipalidade teria que ser focar numa política de fazer um zoneamento ambiental para o município. Esse zoneamento resolveria inúmeros debates do que o que pode e o que não pode. E não um plano diretor que a gente está vendo hoje, que é um plano diretor que traz uma vertente ambiental, mas e que a todo momento, por um projeto de lei, por uma costura política, por uma costura empresarial, ele pode ser modificado. E é essa situação que a cidade vê hoje. O plano diretor diz A, mas a gente pode ir lá negociar e transformar A em B. O parecer da Câmara Técnica, ele chama a cidade, chama a governança municipal e estadual para que se faça um estudo para que a gente conheça exatamente esse patrimônio, que áreas como aquelas sejam prioritariamente preservadas, transformadas em áreas de parques, em áreas de unidades de conservação, né? E que qualquer empreendimento que se faça lá, ele pense muito bem qual é o papel, qual é a vocação da região, que não é uma vocação para se colocar prédios de edifícios, mas também não é uma vocação para se transformar em grandes condomínios de luxo. E a gente vê com muita, muita, muita preocupação realmente essa questão de se expandir a Zona Sul sem levar em conta o papel que ela exerce como
como patrimônio ambiental. Tem uma série de espécies ameaçadas de extinção, né? Tem espécies que só ocorrem aqui em Porto Alegre, então as espécies endêmicas. Tem importância no clima, né? Em bem-estar das pessoas que vivem na cidade. Então a gente vê agora que a gente está num parque, é um ambiente diferente dali do centro, onde está só concreto, então isso, e o parque está cheio, então as pessoas buscam ambientes, né? Microclimas, então essas áreas de floresta próximas à cidade têm essa importância de regulação climática. Tem também várias espécies de plantas, né? Os ambientes de campo de Porto Alegre são riquíssimos em biodiversidade. E há pouco tempo, no Morro São Pedro, teve, né, a identificação de uma espécie que só se registrou lá. Né? Então, essa é uma, também uma bandeira que a gente usa de uma espécie endêmica que só ocorre no Morro São Pedro, em todo o planeta. O reconhecimento da Zona Sul de Porto Alegre como um ambiente, como patrimônio genético, como patrimônio ambiental, não só do município de Porto Alegre, como do próprio estado. A Zona Sul é um reservatório que ainda nos resta na região de metropolitana de espécies, tanto da flora quanto da fauna, que são extremamente importantes.